Dona Rose participou da caminhada contra a privatização da Sabesp porque acredita que a venda será prejudicial à população. Tudo que privatiza piora. A Enel piorou, ou a CPTN melhorou, piorou. Os cemitérios públicos pioraram muito. E se privatizar a Sabesp, além da água ficar mais cara, ainda vai piorar também o serviço da Sabesp. Os manifestantes afirmam que no mundo existe uma tendência de reversão das privatizações de água e esgoto por causa da elevação das tarifas, piora dos serviços e descumprimento de metas. É uma tragédia. O processo de privatização de serviços públicos já demonstrou, não só no Brasil, mas no mundo, que ele piora a qualidade do serviço, encarece a qualidade do serviço e a população de mais baixa renda não tem acesso. Então é por isso que nós, desde o início, nós participamos do plebiscito popular contra a privatização da Sabesp, participamos das manifestações em frente à Assembleia Legislativa de São Paulo, porque entendemos que esta não é a solução. Organizado por movimentos populares, sindicatos e partidos políticos de esquerda, o ato denunciou à população que a venda da Sabesp para a iniciativa privada não vai baixar a conta de água e nem melhorar o acesso ao saneamento básico. A privatização da Sabesp para a população, ela tem vários efeitos que são prejudiciais. Então você muito provavelmente vai ter um aumento das tarifas, embora o governo do estado insista que as tarifas vão diminuir. Isso pode até acontecer num primeiro momento, mas a gente sabe que isso não se sustenta, até porque a empresa privada, ela vem para garantir o lucro. Também na qualidade dos serviços, né, que a gente vê o processo de maximização do lucro, ele implica em redução da qualidade dos serviços, a perda de relacionamento com a empresa, né? Hoje a Sabesp atende a população diretamente, você tem vários canais que podem atender a população e as empresas privadas, a gente vê um exemplo claro disso, como que a Enel trata a população, né? Não só a população, mas o próprio poder público tem muita dificuldade, os prefeitos, os vereadores, de conversarem com a empresa. Para os manifestantes, não há motivo real para a venda da Sabesp. É apenas uma questão ideológica privatista e de interesses econômicos de grupos empresariais privados. Não existe argumento nenhum. Nós fizemos vários debates cansativos na Assembleia Legislativa, aqui na Câmara de Vereadores. Não existe argumentos que comprove, que justifique a privatização da Sabesp. Hoje a Sabesp é uma empresa mista. 49,7% está na mão da iniciativa privada. Só que o controle é do Estado, a direção é do Estado. Ela dá lucro. Agora eles querem 100% na mão da iniciativa privada. Vai saber o que vai acontecer na próxima crise hídrica dessa cidade. As pesquisas mostram que 61% da população paulistana não quer a privatização da Sabesp. Então, nada mais justo do que fazer um plebiscito para a gente ter certeza e para que esse plebiscito também seja respeitado à vontade popular. A Sabesp é do governo do Estado. Mas para que a venda se concretize, é preciso que o maior cliente da empresa, que é o município de São Paulo, aprove a mudança do contrato. Por isso, a pressão contra o prefeito e vereadores. Não dá para o povo eleger um prefeito, não dá para o povo eleger vereadores, e que quando tem esse tipo de discussão, que é uma discussão importante, por conta de questão de privatização, e aí não é só a Sabesp, é de tudo. O povo precisa ser consultado. E quando o povo não é consultado, tem que vir para a rua para garantir seus direitos e tentar impedir qualquer tipo de privatização. Além da luta na Câmara Municipal, os sindicatos e partidos políticos também estão contestando a venda da Sabesp na Justiça. A gente também entrou na Justiça dizendo que esse processo está acontecendo de maneira muito rápida, sem consulta, sem apoio da população, sem diálogo com a população. E por isso a gente entrou na Justiça, que determinou que só pode ter a resposta, né, final depois das audiências e tem que apresentar um projeto econômico, né? Qual que é o impacto orçamentário que a Sabesp tem? Então a gente está nessa luta. A gente é contra a privatização porque a gente também viveu na pele a experiência da Eletropaulo, da Enel. A gente pagava uma taxa mínima, com a privatização acabou a taxa mínima de luz, a gente paga um preço absurdo e o serviço continua precário. Então, quer dizer, o legado que a gente tem da privatização para as favelas é precarização de serviços e aumento das tarifas. E só perpetua a desigualdade.